Boa tarde, meu nome é Selma Saraiva da Costa Moreira e eu vou apresentar um trabalho sobre ergonomia cognitiva nas plataformas com a utilização da ferramenta Boltai com viés cognitivo. Por que que me motivou a apresentação desse trabalho, esse estudo? Porque eu trabalho com fiscalização, incluindo fiscalização de plataforma, e eu percebi que é um ambiente onde os fatores de cognição e fatores humanos ainda não são tratados, né? Ainda não são verificados. Ainda não é parte da rotina de um trabalho de plataforma. Que é um trabalho que tem todo tipo de agente, químico, físico, biológico, trabalho em altura, risco de explosão, trabalhos em turnos, espaços confinados, instalações elétricas. Você mora e trabalha no mesmo local, você tem dificuldade de acesso com o mundo externo, com as pessoas, né? Se sofre um acidente, tem dificuldade de sair para um hospital para ser atendido rapidamente. E talvez por ter tantos fatores, a ergonomia. Também porque ergonomia cognitiva, né, ainda tem pouca coisa de literatura, né, é um tema subjetivo em desenvolvimento, talvez ele ainda não seja abordado dessa maneira nas plataformas. O modelo básico da ergonomia cognitiva, né, que é a interpretação, você detecta, você identifica, interpreta e age, né, toma atitude. E associadas à ergonomia cognitiva, achei importante pontuar os fatores humanos, porque quando ocorre um acidente, a culpa é do trabalhador, né? O ato seguro, o trabalhador é culpado. E já está mais que na hora da engenharia de fatores humanos se desenvolver, se multiplicar e atuar para que evitar que os erros humanos causem acidentes, porque nós vamos errar, isso é fato. Então, evitar que nossos erros causem acidentes. E por que a ferramenta Boltai? Porque é uma ferramenta de fácil entendimento, fácil visualização e fácil aplicação. Então, eu achei que ela seria uma ferramenta interessante para mesclar a questão da cognição, da ergonomia cognitiva, né? Um exemplo da ferramenta Boltai. E a atividade a ser analisada foi a atividade de guindaste, de operação de guindaste. Porque quando se fala em ergonomia cognitiva, se fala sempre em sala de controle. Eu quis sair um pouco desse cenário de sala de controle e busquei uma outra atividade em plataforma onde também existe uma interação homem-máquina e também onde ocorrem muitos acidentes. Isso, e é a atividade de guindaste. Apliquei os itens, né, as ações cognitivas de interpretar, planejar, agir, observar na atividade de operação de guindaste. Então, eu posso observar o objeto errado, posso falhar no diagnóstico, posso planejar de forma equivocada, posso executar antes da hora ou tarde demais, ou posso não fazer nada e me omitir aquela falha que eu detectei, né? Que eu observei, interpretei e optei por ignorar. Então, peguei essas funções e apliquei na atividade de perda de controle de carga durante uma atividade de movimentação com guindaste. Né? São três as consequências: dano à carga, dano à plataforma ou dano às pessoas. O dano às pessoas eu retirei neste momento porque eu entendi que se a gente isolar a área, a gente elimina a princípio esse perigo, né? Esse risco. Então a gente foi para dano à carga e dano à plataforma. Falha no equipamento ou excesso de carga. E aí apliquei. Excesso de carga, eu detecto que tem um excesso, tomo ou não atitudes, eu interpreto se esse excesso pode ser, se essa informação, esse alarme é confiável, é um alarme espúrio, aí eu analisei, decido se esse alarme vai me impedir de trabalhar ou não, é possível trabalhar, e eu paro ou não a operação. Falha do guindaste é a mesma coisa. Detecto, interpreto, decido se ajo ou não. Minha Boltai ficou desse tamanho, ficou com essa, né, desenvolvida, cada item desenvolvido. E a conclusão que eu cheguei é que é possível sim associar a Boltai a fatores humanos, que é uma ferramenta simples de aplicação, e que essa seja, torcendo para que essa seja a primeira de muitas ferramentas que vão ser desenvolvidas para que implementar ergonomia cognitiva e fatores humanos nas plataformas, enraizar isso não só no ambiente offshore, mas nas atividades. Porque vai melhorar muito a gestão de saúde e segurança, porque é um fator que, inegavelmente, hoje em dia, precisa ser trabalhado e estudado. Agradeço e qualquer dúvida estou à disposição.